Em Hollywood, os prazos são apertados, as agendas são cheias e não há um minuto a perder. Do you have any idea what they were arguing about? Mas pode relaxar, porque hoje separamos todo o tempo do mundo para falar de histórias cinematográficas que levaram anos para serem completas. What do you mean? É isso aí! Vamos dar uma olhada em filmes e franquias que acabaram se tornando o trabalho da vida de atores e diretores. Preparados? Se passa um truque aqui na tua câmera. Em 1995, o longa Antes do Amanhecer contou a história de dois estranhos que se conhecem durante uma viagem de trem e acabam passando uma única noite juntos em Viena. Yeah, this is beautiful. 9 anos depois, a continuação Antes do Pôr do Sol mostra o reencontro dos personagens de Ethan Hawke e Julie Delpy em Paris. It's 9 years later, and my character has written a book about that one night, and he hasn't seen her since that one night, and she shows up at his book reading. E a história não para por aí. Mais 9 anos, e em 2013, Antes da Meia-Noite, fechou a trilogia, que durou 18 anos. Um amor duradouro e cinematográfico. I love it. Seguindo esse padrão de utilizar os mesmos atores, depois de grandes intervalos de tempo para contar uma história, temos os sucessos de crítica O Albergue Espanhol, Bonecas Russas e o recente O Enigma Chinês. What? As três produções são protagonizadas pelo francês Romain Duris e contam a história de diferentes fases da vida do personagem Xavier. No primeiro longa de 2001, ele é apenas um universitário. Já no último filme, lançado apenas em 2014, ele está em crise com seu casamento e é pai de 3 filhos. Imagina. Agora, diferente das franquias Antes do Amanhecer e O Albergue Espanhol, o longa Boyhood, da infância à adolescência, chamou a atenção dos críticos e de cinéfilos do mundo inteiro por ser uma única produção, que levou 12 anos para ser rodada. Para realizar o feito, o diretor Richard Linklater reuniu o mesmo grupo de atores durante alguns dias por ano, de 2002 até 2013. How about that? Is that so hard? É isso mesmo, Boyhood demorou mais de uma década para ser filmado e contém cenas da vida do personagem Mason, interpretado pelo ator Hilary Coltrane, dos 5 até os 18 anos. Que loucura! Curtiu saber mais sobre projetos que se misturam com a vida de atores e diretores? Então, continue ligado nas curiosidades do Watson, que não fica atrás e há mais de 10 anos te deixa por dentro dos bastidores de Hollywood. I'll be back.